Salve galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Jurassic World aqui no canal. Gente, olha só cara, hoje eu tenho uma coisa muito legal pra fazer aqui com vocês, que é uma girosfera de carnívoros muito bacana, belezura? Mas antes, né, como vocês sempre sabem, vamos abrir nossa loteria jurássica. Eu já peguei essas aqui primeiro, gente, já até comprei aqui, ó, concorrendo a um anquilossauro, gente. Isso aqui é bom, tá? Anquilossauro é da hora. Essa daqui não vale a pena, que é 400 de dinograna, não vale a pena gastar dinograna, apesar de que é um pacotinho, né? E a gente poderia, né? Mas, cara, não vale a pena de maneira nenhuma. E tem essa aqui de assistir anúncios do Colasucos. É bom, tá? É bom, porque a gente fica concorrendo a ouro também, cara. E, tipo, pegar 15 vezes de tanto de ouro é uma maravilha, tá, gente? Essa aqui é o segredo, gente. Ó, loteria é o segredo pra conseguir muito ouro. Olha isso aqui, ó. Nem precisa vir um aquilo, velho. Mas se vir várias vezes do ouro aqui, eu tô feliz, tá, gente? É muito bom. Mas, enfim, a gente tava concorrendo aqui à loteria de um espinossauro geração 2 e esse eniossauro, gente, ó. É muito legal esse bichinho, gente. Ele é um pack com chifrinho, gente. Que bonitinho, cara. Qualquer um deles que vir é uma vitória pra mim. Então, cruza os dedos, vamos ver se a gente tem sorte aqui nessa loteria. E, peiba, ó. Veio um, hein, gente. Veio um. Espino. É o espino, mano. É o espino, mano. Eu falei, gente. Meu Deus, gente. Caraca, que sorte, velho. Espinossauro geração 2. Mano, esse cara aqui é muito, muito legal, gente. Muito legal mesmo. Cara, além de ser um espino, é o geração 2, gente. A gente já vai ter os dois espinos aqui no nosso parque. Lindo, né? Só vai faltar incubar. Mas, enfim. Geração 2 de espino garantido com sucesso. Ganhamos DNA. E, por fim, mais 7 pacotinhos aqui de DNA. Tudo bem, cara. Recuperamos muita coisa aqui. E agora a gente vai estar concorrendo, olha só, ao Diprotodonte, caraca, parece de pirona, velho, esse bicho aqui, mano, o nome dele. E o Ornithoceros. Ornithoceros, olha que bonito, gente. É um voador, gente. E eu preciso de dinos voadores. Então, receba aí, ó, compra bilhetinho. Tô com 20k de ponto de lealdade. Isso é absurdo. Então eu tô me preparando pra comprar o extra ouro puro, tá, gente? Vai ser top. Beleza, me falaram, Vagante, compra 2 ouro puro e não o extra ouro puro. Mas, gente, eu tô muito afim de comprar isso aqui, gente. Porque falaram pra mim que se eu pegar um bicho desse aqui, posso estragar o jogo e tal. Mas eu acho que não, tá, gente? Porque esses bichos aqui, tecnicamente, eu acho que eles estão no mesmo nível que, digamos, o meu pterodátilo, ó. Eles têm o mesmo brilho, tá? Ó, o mesmo brilho do pterodátilo aqui. Nem o meu pterodátilo, justamente por isso, gente. Porque pra não estragar o jogo, ó. O nosso Eudimorfodonte, gente, ó. Tá vendo, ó? Ele tem quase o mesmo brilho, tá, gente? Então, Eu tô falando pela essa questão do brilho, gente. Quer dizer, pelo... É, gente, parece que esse aqui brilha um pouco mais, mas acho que não, tá, gente? Acho que é bem igual, tá? É bem igualzinho. Queria muito pegar esse extra ouro puro, que a gente fica concorrendo a muita, mas muita dinograna, gente. A gente concorre a muita dinograna, lembra? Se a gente ganhar um pacotinho desse aqui de dinograna, cara, já é absurdo, tá? E, cara, tá faltando pouquinho, gente. Pra gente juntar uma quantidade absurda dessa de pontos de lealdade vai demorar muito, gente. Mas, tipo, muito mesmo, né? Mas enfim, o objetivo do vídeo de hoje, gente, ó, eu tô produzindo comida aqui, gente, deixa produzindo aí. É, eu quero mostrar vocês aqui, ó, eu organizei essa parte aqui de estrutura de ouro do parque, tá? Coloquei uma torre aqui, coloquei algumas paradinhas pra gente dar um buff. Não tanto, tá? Porque eu tô priorizando esses buffs nos dinos aqui, que eu acho que rende mais ouro, não sei, mas enfim, eu acho um pouco melhor. Tá um pouco desorganizado, sem espaço, mas a gente vai upando aí, gente. Conforme vai upando, eu vou liberando todo o parque aqui, vai ficar legal, beleza? Futuramente eu vou organizar tudo bonitinho, tipo herbívoro no canto, carnívoro no outro, anfíbio no outro, híbridos no outro. Eu quero muito fazer algo desse tipo, mas pra isso, né, haja espaço pra gente aqui, vai ser legal, tá? Mas vamos com calma, porque hoje é dia simplesmente da gente concluir batalha, tá, gente, ó. Daqui a algumas horas, tá, gente? Vai liberar esse Liga dos Crias aqui, ó, gente. Que é, mano, muito bom isso aqui pra gente concorrer. Apesar que eu já tenho esse bicho, né, gente? Então, né, tudo bem. Eu tenho 2 desse cara aqui. Mas mesmo assim é bom concorrer. Fora isso, gente, os eventos que tá tendo hoje são eventos bem bacanas, porém, o que é mais legal é essa girosfera aqui que me aconselharam a fazer ela. Porque nela a gente concorre aqui, ó, a criaturas muito legais. Olha só, tem criaturas simples ali, mas, cara, a gente concorre. Temos uma chancezinha legal aí de pegar um Tiranossauro Geração 2 e também chances mais ou menos aí de pegar essas outras criaturas. Que, sendo sincero, eu queria muito esse Dilo Geração 2, gente. Que Dilo legal. Enfim, fora isso, né, gente, não vem dinograna aqui nas outras pacotinhas, mas, cara,
tudo bem, velho. Poderia vir, né? Poderia vir. Ter... Eles poderiam colocar dinograna ali. Pra iniciar, você quer 75 de dinograna? Então, ó, não vou nem enrolar muito, gente. Bora fazer esse evento aqui, porque eu não... Tipo, não tenho o que fazer. Eu quero muito tentar a sorte nesse pacotinho aqui. Vamos clicar em iniciar aqui, gente. 75 de dinograna inicial, cara. Tome. E vamos escolher nossas criaturas. Me falaram que geralmente aqui é que vão vir criaturas carnívoras, eu acho, tá? Basicamente é isso. E cara, olha, eu não sei, tá, gente? Eu tô com medo de colocar esse... Eu acho que eu vou colocar primeiro esse Proteogirinos aqui, gente, que ele tá bem bom, um anfíbio bem legal, ele tem muita vida e tá um dano bacana, tá, gente? Esse outro aqui, ó, esse Edafossauro, ele tem muita vida, mas ele não tem quase nada de dano, e o Rex tá meio que equivalente aqui, o Proteogirinos. E não sei se vai vir só carnívoros lá, mas pelo jeito sim. Então vamos evitar colocar herbívoros lá. Por mais que seja um herbívoro forte, eu não vou colocar, tá, gente? Como é tour pelos carnívoros aqui, gente, então eu acredito que só vai ter carnívoro na parada. Então, pra que que a gente vai botar um herbívoro? Vamos ver aqui quem a gente coloca. Tem um Monolofossauro. Cara, com certeza o Monolofossauro, porque ele tem a mesma vida que o Giga, praticamente. E tem mais dano, muito mais dano, inclusive, do que o Giga. Então o Monolofossauro vem... Próxima criatura, gente, olha só, a gente, nossa, nem tem o que pensar, gente, Giganotossauro geração 2 com toda certeza aqui, ó, ele tem muita vida e bastante dano, vamos colocar ele aqui, quarta criatura, na verdade, bora ver, a gente tem aqui o Tarbossauro, cara, esse Tarbossauro, olha, gente, gente, tá mais ou menos, porque assim, esse Velociraptor geração 2, ele tá bem mais interessante, tá? Ah não, Velociraptor, com toda certeza, gente. Com toda certeza. E temos aqui o Dilophossauro geração 2. Temos aqui um voador que é o Pterodáustro. Cara, eu vou colocar esse Pterodáustro, eu acho. Ele tem muito dano, cara. Nossa, ele tem muito dano. Eu vou pegar o Pterodáustro, gente. Ele vai ser o bicho do dano aqui na parada, velho. E é isso, vamos lutar aqui. E, eita, gente, lá vem bicho aleatório, né? Esse tour dos carnívoros aí me trollou, hein. Enfim, não tem problema não. Lá tá tendo mais carnívoro e tal, então é o seguinte, bora iniciar com o que, gente? O nosso Giga, como ele tem muita vida, gente, eu quero tentar utilizar ele meio pra acumular, tá? Quero tentar usar ele pra acumular alguns pontinhos aqui logo no início. Então, beleza, ó, vou usar o... Apesar que, gente... basicamente vou ter que dar dois nele ali, e ele com certeza vai querer trocar. Mas mesmo que ele troque, esse bicho dele é herbívoro, não tem quase dano, gente. Tá, eu vou usar esse cara aqui, vou colocar o Monolofossauro, tá, gente? Monolofossauro, e por fim o Velociraptor aqui só pra, né, só pra ir. Inicia aqui, a primeira batalha da Girosfera, eu espero que dê boa. Coisa linda, já estamos aqui numa vantagem extrema em cima dele, gente. Eu não vou atacar, o que eu vou fazer é simples, tá, gente? Ó, eu vou literalmente acumular um ponto, cara. Bora acumular um ponto, bora ver o que, que esse cara vai fazer. Com certeza ele vai trocar, tá, gente? Ele vai trocar pro herbívoro, é isso aí. Sabia. Vamos ver se ele ataca. Se ele atacar, ele é louco. Não, não atacou. Maravilha. Então, o que é que eu vou fazer agora, gente? Eu não vou vacilar, tá? Eu vou... Se eu trocar aqui, ele vai trocar de volta. Então, eu vou defender um e acumular dois, tá, gente? Porque se ele me atacar, ele só vai me dar um de dano, tá? Se ele me atacar com dois, ele vai me dar um de dano. Não vai fazer nada. Bora ver. Não atacou, gente. Maravilha. Então, agora eu faço o mesmo esquema. Eu vou literalmente defender dois e acumular três, gente. Vamos com calma, olha só, ele defendeu um, ele tá com dois pontos lá, né? Olha lá, ó, quatro pontos. Se ele me atacar com quatro, ele mal vai me dar dano. Atacar com quatro, meu amigo, não atacou. Tá acumulando, gente, ele tá acumulando aí bonito. Pode acumular, eu vou defender literalmente, gente, ó, quatro e acumular três. Porque eu acho que agora vai vir um ataque dele, hein? Eu acho que agora ele vai acumular bastante ponto, ó. Isso aí, é seis pontos. Ele vai me dar dois de dano ali, ó. Ele vai me atacar com seis, não vai? Isso, sabia, mano. Me deu quase nada de dano, gastou todos os pontos dele e eu tenho bastante acumulado. Daí agora, gente, é o seguinte. Eu posso fazer o seguinte aqui. Eu vou levar ele de... Nem vou trocar pra nenhuma criatura minha. Eu vou literalmente levar esse cara aqui, ó, com três pontos, eu levo ele. Vou defender um ponto e acumular três, tá, gente? É isso aí. Eu vou levar ele com o meu Proteogirinos mesmo, tá? Porque, tipo assim, esses outros mal tem dano aqui, gente. E, tipo, a gente vai ter vantagem nele o tempo todo. Não tinha por que a gente trocar, né? Olha lá, ele não fez nada. Cara, ele pode defender tudo, tá, gente? Ou acumular. Mas, enfim, eu acho que ele vai defender dois, ó. Com dois pontos a gente derrota. Eu vou dar três aqui. E vou acumular ponto aqui, gente. Bora ver, ó. Defendeu dois, tá? Eu sabia que deveria ter dado só dois pontos. Eu gastei um ponto à toa, mas não tem nada, não. Veio aqui o Espinossauro. Ó, ele tem dois pontos acumulados. Ele vai atacar com seis.
Com 6 eu acho que ele mata o meu Proteogirinos, né? Beleza, tacou aí. Tomou. Maravilha, matou meu bicho, mas eu consegui pelo menos a batalha aqui com facilidade, gente. Ó, ataca com tudo aí. 6 pontão na cara dele aí com o nosso Monolophosaurus. Level 466, gente. Absurdo, absurdo. Beleza, perdi um Dino, não tem problema, a gente revive ele se a gente precisar. Beleza, se a gente precisa, a gente revive. Próxima batalha aqui, ó, tem um Acanthostega lá. Eita, pega, gente, beleza. Tá meio complicado aqui, tá meio complicado aqui, tá? Porque eu não tenho nenhuma criatura pra bater nesses caras aqui da frente, gente. Olha, eu vou ter que reviver o meu amiguinho aqui, gente. Vou ter que reviver ele. Cara, 200 de dinograna, velho, pra reviver, cara. E pra trocar? Pra trocar seria... Nossa, é muito caro, gente. Credo. Esse evento aqui é absurdamente caro, gente. Gasta muita dinograna aqui, velho. Enfim, eu vou tentar não reviver ninguém agora. Vamos ver o que é que a gente rola. A gente só não pode perder a parada aqui, né, gente? Beleza. Ó, eu vou começar com o Giga, que ele tem muita vida. Por fim, eu vou colocar aqui, ó, o meu Monolophosaurus, né? Vou colocar o Monolophosaurus não, gente. Vou colocar o Raptor. E por fim aqui o nosso Pterodáustro. E inicia. Bora lá. Qualquer coisa a gente revive uma criatura, não tem muito o que fazer aqui, né, gente? A gente tem que... Vai ter que gastar, querendo ou não. Eu poderia não ter perdido o meu bichinho lá, velho. Né? Sacanagem. É caro pra reviver o bicho, gente. É caro. Tá, aqui é o seguinte, gente. Eu vou fazer uma burlada nele. Eu vou defender um ponto. Não vou acumular, porque, ó, ele vai ter 2. Vamos ver se ele vai me atacar. Acho que ele vai trocar, gente. Não, não, nem trocou. Maravilha, maravilha. Então, o que é que eu faço agora, gente? Vou literalmente acumular aqui, ó. Eu acho que ele vai defender. Defendeu um. Beleza. Agora a questão é... Ele tem 3 pontos. Se ele trocar, aí vai me quebrar. Não troca, meu guerreiro. Não troca, meu guerreiro. É, não trocou. Boa. Maravilha, deu certo, gente. Por quê? Agora, eu vou pegar esse cara aqui na manha, gente. Ó, ele tá com o quê? Eu acho que ele deve ter defendido bastante. Eu vou trocar pro Pterodáustro, gente. Porque ele vai trocar pro amiguinho dele ali, ó. Eu vou defender 3 pontos e acumular 1. Vou pegar esse cara no bait, mano. Esse cara aqui não vai me enganar, não, hein. Você não vai me enganar, meu guerreiro. Não vai me enganar. Ataca, ataca, meu guerreiro. Não atacou. Pô, gente, vacila, hein. Cara, eu tô com muito receio de perder essa parada aqui, velho. E eu acho que eu vou perder, hein. Tá, eu vou defender 3, gente. Eu não sou bobo, não, velho. Vou defender 3 e vou acumular 2. Eu tô bem atrasado, bem na calma aqui, ó. Ele vai me atacar com 6, mano. Atacou com 5, maravilha. Ele defendeu 1. Coisa boa, coisa boa. Beleza, daí agora eu posso acabar com esse cara aqui. O seguinte, gente, com literalmente 2 ataques, tá? O Giga dele tem bastante dano. 2 ataques, na verdade ele defendeu 1. Então não vou vacilar aqui não, gente. Vou pegar aqui o nosso Gigueira. Vem cá, Gigueira. Não vou perder esse Dino aqui não, gente. Tá, 3, tem que atacar com 4 e vai acumular 1. É isso, não tem muito o que fazer não, gente. Eu já vacilei, não tem muito o que chorar aqui. Tá difícil, gente. Eu achei muito que ia vir só carnívoro no turno dos carnívoros, velho. Poxa, me enganou bonita essa parada aqui. Certo. Aqui, gente, eu vou defender 2 e acumular 3, tá? Simplesmente. Defende 2 e acumula 3. Ele vai me atacar com 6 pontos, eu acredito aqui, né? Isso é se ele não trocar, né? Que eu acho que ele vai trocar. Não trocou? Maravilha. Então, eu acho que ele defendeu 2, gente. Então, eu vou atacar aqui com tudo, ó. Beleza? Dá 2 a mais. E vou literalmente acumular 2 pontos. É isso aí, beleza. Levei o Dino dele, muito bom. Eu acho que ele vai gastar tudo agora no meu bicho, né, gente? É, ele vai levar o meu Giga, velho. Nossa, eu já perdi 2 criaturas, mano. Ai, gente, que coisa, velho. Poxa vida, gente. Tamo indo mal, hein, tamo indo mal. Na verdade, Girosfera é difícil mesmo, gente. Não tem o que fazer não, tá? Não tem o que fazer aqui. Tá, mas agora a gente acaba com ele aqui, pelo menos, né, velho? Acaba com ele aí já. GG. Lindo e maravilhoso, né? Pterodáustro aí destruiu esse amiguinho dele. Tá difícil. Tá difícil, gente. Vamos aqui pra próxima batalha, né? Vamos lutar. Não tem o que fazer. A gente não pode perder isso aqui. Ó, essa batalha aqui já não tá tão hardcore, mas a gente vai ter que reviver nossas criaturas, gente. Só que é o seguinte. Quem eu vou reviver aqui, gente, ó? Eu vou reviver o meu Giga, tá, gente? Eu vou reviver o meu Giga por enquanto, tá? O Giga aqui tá valendo muito a pena reviver ele. Vou reviver, gente. Não tem o que fazer. Revivo o Giga.
Coisa linda. E eu vou curar esse maluquinho aqui, gente, ó. Mano, 150 pra curar, velho. Cara. Pô, gente. Pô, gente. Tá caro isso aqui, velho. Não tá valendo a pena não, mano. Sem zoeira. Eu acho que eu não vou conseguir terminar essa parada aqui, velho. Ó, eu vou iniciar com o nosso camaradinho aqui, que é o Monolophosaurus. Daí, gente, a única coisa que eu posso fazer aqui é colocar os nossos camaradas aqui. Na verdade, eu vou começar com o Giga, velho. Começar com o Giga mesmo. É isso aí, velho. Inicia. Depois dessa ainda tem duas batalhas, gente. Difícil. Difícil, gente. Eu acho que a gente não vai ganhar, tá? Se eu ver que a gente vai acabar perdendo tudo... Ai, não... Aí me ferra, não faz isso comigo não, jogo. Beleza, gente, pelo menos não perdi nada. Tô aqui, sã e salvo, né? Cara, esse maluquinho. Ah, gente, se eu tivesse iniciado com o Monolophosaurus, eu já levava um dele, ó. Tá, não deu pra fazer isso, então vou acumular. Giga tá aqui pra isso, pra acumular, gente. Acumula um ponto, bora ver o que ele vai fazer aqui. Trocou, beleza? Ele trocou aqui pro Secodontossauro dele, né? Maravilha, ele tem uma defesa, gente. Ele tem uma defesa. Eu vou defender um e acumular dois. Não, ele não tinha defesa, acumulou. Ainda bem que eu defendi. Ainda bem que eu defendi. Bora ver o que ele vai fazer. Atacou com dois, beleza. Então ele tem uma defesa ali, gente. Ele tem uma defesinha. Dá pra gente levar esse cara. Acho que dá pra gente levar esse cara aqui. Já vai ser uma boa levar ele, tá, gente? Ó, com três. Beleza, gente. Vou ter que gastar tudo, mas tudo bem. Que vai vir ali é o herbívoro dele, gente. Vai vir o herbívoro. Beleza. Herbívorozinho. Agora vamos pensar, gente. Ó, vamos ver o que, é que ele vai fazer. Ele trocou. Beleza, pterodastro. Não, é Sungaropterix. Ele me atacou com um. Então ele tem duas defesas, gente. Ele tem duas defesas. Então o que eu vou fazer aqui, ó. Vou ser inteligente, vou defender dois e acumular dois, tá? Tá, ele defendeu só um. Tranquilo, tranquilo, defendeu um. Ele tá com 5 pontos, velho. Ele vai matar meu Giga, será, velho? Com 3 pontos? Não matou. Boa, gente, boa, boa. Não matou meu Giga. Gastou tudo que ele tinha. Daí agora eu troco pro Monolophosaurus, que tem muito dano, tá? E vou atacar aqui, ó. Com 2 a gente acaba com ele, né? Vou aqui, literalmente, só acumular 3 pontos, gente. 2 ali a gente já leva. Tá, essa batalha já foi mais ou menos, né? Porque eu não perdi nenhum dino, velho. Não perdi nenhum dino. Tomou, hein, amigão. Agora já era. Esse carinha aqui não tem o que fazer, né, gente? É um herbívoro, né? Vai levar. Boa. Atacou com um aí. Vai defender 3, eu acho, tá? Mas não adianta. Defender 2, pá. Defendeu 1, tentou acumular, né? Mas vai tomar aí do nosso querido Monolophosaurus. Boa. É, gente. Tá difícil, mano. Mas vamos tentar, ó. Ah, ainda falta essa batalha e outra. Misericórdia, mano. Olha, gente, eu vou ter que curar meu Giga de novo, tá? Não tem o que fazer. É, a gente tem dinograna pra gastar, não tem muito o que fazer mesmo, né? Não tem muito o que fazer aqui. É simplesmente chorar. Não vou reviver o bichinho lá, que é, cara, 400 de dinograna, é muito... Não. Na verdade, 400 é pra trocar, né? Pra curar o bicho e levantar ele. Se a gente precisar, a gente faz isso, né? Que vai ser 200. Não tem o que fazer. Eu não vou ter gastado tanto e perder essa parada. Beleza, Giga inicialmente de volta, né? Que ele tem muita vida. Daí eu vou usar aqui, ó, o Velociraptor e o... Na verdade, é, Velociraptor não. Vou usar o Monolophosaurus e o Velociraptor, gente. Não vamos vacalhar aqui, não. Vou guardar o nosso Pterodáustro aqui, gente. Tem que guardar ele, velho. Ele é a nossa esperança pro final ali, velho. No final vim pelo menos dois anfíbios. A gente zerar a vida aqui, velho. Certo. Esse carinha com dois, ele me mata? Não me mata, gente. Então eu vou acumular um ponto. Acumula um ponto. Me ataca com dois, velho. Começa errado aí. Esses caras aqui jogam... Aí, atacou com dois. Boa. Maravilha, gente. Ele jogou erradíssimo aqui, gente. Erradíssimo. Beleza? Beleza. Eu acabo com ele com 3 pontos? Eu acho que não, gente. Eu acho que eu não acabo com ele com 3 pontos. Ele vai ter que me atacar com... Ó, eu vou defender um e acumular dois, gente. Se ele me atacar com dois, ele não mata, velho. Ele não mata. Ataca com dois de volta. Atacou com um. Defendeu um. Maravilha. Assim eu já levo ele, tá, gente? Ele defendeu um ponto, com certeza. Então, ó. 3 pontos a gente leva ele. Mais um. E Giga. Eu acho que o Giga vai de F, gente. Mas eu vou tentar defender um ponto aqui ainda. Vou tentar defender um ponto aqui. Vamos ver o que é que acontece, cara. Mas o Giga vai de F, velho. Ele tem 3 pontos, cara. 2 ele me mata.
Ah, ele não me atacou, cara. Sucesso, ele não me atacou. Então o que eu vou fazer aqui é o seguinte, gente. Ele vai acabar levando meu Monolophosaurus, né? Tá, eu vou trocar pro Raptor. Por que o Raptor? Como ele é o mais fraquinho aqui da equipe, gente, se o Raptor morrer, tudo bem, cara. Porque aí a gente já não pensa em reviver o Raptor. Porque o Giga acho que a gente vai precisar curar. Beleza? Ele tem 5 pontos. Maravilha. O que eu vou fazer aqui, ó. Ele mata o meu Raptor com... É, não adianta o que fazer aqui, gente. Eu acho que ele vai defender 2. Será que ele defende 2, gente? Ó, eu vou... Não sei se eu arriscar atacar aqui, gente. Tá, eu vou arriscar atacar, ó. Vamos lá. 3 pontos, mais 2 e acumula 2. Isso, deu boa, gente. Deu boa demais. É, boa, boa. Sucesso. Ele vai vir com um grandão aí. O grandão vai atacar com tudo, vai matar meu Raptor. Daí eu acabo com ele, né? Metriacanthosaurus ataca, meu guerreiro. Boa, atacou. Beleza, agora a gente gasta tudo nele aqui com o nosso querido Monolophosaurus, que tem muito dano, né, gente? Cara, a estratégia foi boa, gente. Foi boa, foi boa. Perdi o Raptor, mas antes o Raptor do que o Giga, tá? Antes o Raptor que o Giga. Maravilha. Ganhamos aqui, agora só falta ganhar a última batalha. Mano, cruzem os dedos, gente. Cruzem os dedos pra essa batalha vir uma criatura, como é que fala? Anfíbio, velho. Vem um anfíbio. Nossa, velho. Aí me ferrou bonito, cara. Tá, gente, vai ser difícil isso aqui. Vai ser muito difícil isso aqui, velho. Ah, vou ter que curar de volta, mano. Meu Deus do céu, gente. Cara, Girosfera é um evento legal, gente. Eu sei, mano. Acho que vocês curtem muito Girosfera, mas... Pô, é uma parada que gasta muita dinograna. A gente passa um ano pra juntar um pouco e gasta tudo assim, ó. É absurdo isso, velho. É fácil pra quem usa hack, né? Quem usa hack pega muita dinograna aí de hack, velho. Mas o pai aqui joga na safe, velho. Aí é difícil. Tá, o que eu posso fazer aqui, gente, é deixar o Pterodáustro por último, que ele é o danudo da parada, né? Iniciar. Caraca, mano. Pra muitos aí, usar dinograna é usar, né? Ganhar, ganhar. Pra mim não é tão fácil, gente. Tá? Então, beleza, ó. Bora lá. Cara, aqui, Giga, você tá aqui pra acumular, velho. O Giga dele é um pouco mais fraco, gente. Bora ver se ele começa atacando. Beleza, ele começou atacando, gente. Ó, temos um pingo de esperança aqui, tá? Aqui é a última batalha, não tem muito o que ficar enrolando, não. Vai acumular 3 pontos, cara. Se quiser levar meu Giga, pode levar. Dá mais 2 aí. Isso, boa, perfeito. Por quê? Ele deu mais 2, gente. Só que, tipo assim, tudo bem, né? A gente acumula aqui. Se eu defender, ele vai ter 3 pontos. Cara, atacar ele vai... vou tirar um pouco de vida, pelo menos, né? É bom. Vamos atacar? Porque não vai adiantar defender aqui, não. Vou tirar uma vida dele. Se eu tivesse defendido... Bora ver, ó. Ele atacou com 1. Beleza. Nossa. Beleza, então. Ele quer perder de graça. Que eu vou atacar com tudo, meu guerreiro. Vou atacar com tudo e vou te levar, ó. Beleza. Vacilou. Vacilou bonito, gente. Me deu a esperança de ganhar. Eu acho que ele vai atacar com tudo agora. Bora lá. Atacou. Caraca, velho. Nossa, a gente burlou o jogo, gente. Burlamos o game. Caraca, velho. Caraca. Eu tava olhando ali se tava gravando ou não. Meu Deus do céu. Se não tá gravando, eu tô ferrado, né? Enfim. Bora lá. Agora ele gastou tudo, né, gente? Monolophosaurus aqui, né? Esse cara que tem 9 mil de vida, mas mesmo assim, velho. Acumula 4. Vai tomar aí na boca, 4 pontinhos aí, capotou 11 mil de dano. E agora veio um Raptor. Vem cá, Raptorzeira. Vai me atacar com 4? Atacou com 3, né? Maravilha, né, meu guerreiro? Maravilha. Pode defender um que você queira. Pterodáustro, gente. Olha que bonitão, né, gente? Literalmente tomou 8 pontos na boca e é isso. Eita, pega. 41 mil de dano, velho. Absurdo, absurdo. Você venceu... Ah, obrigado, velho. Pelo menos vem um dino bom, velho. Pelo menos vem um dino bom desse pacotinho. Pelo amor de Deus, cara. Que eu gastei muito nessa parada, velho. Cruzem os dedos, gente. Cruzem os dedos que vem um dino bom, velho. Que vem um dino bom, mano. Eu vou fechar os olhos, velho. Eu vou fechar os olhos, gente. Tô de olho fechado, mano. Ai, velho. Que é isso ali, velho? Que é isso ali, velho? Ah, não. Ah, não, gente. Eu não acredito nisso, mano. Cara, isso é muita tristeza, velho. Como que eu pego um Giga, velho?
Como que eu pego 1 giga, velho? Pelo menos peguei muito ponto de lealdade, mas mesmo assim não valeu a pena, velho. Gastei quase 1000 de dinograna, né, gente? Quase 1000 aí de dinograna. E não veio um dino bom. Joia? Joia. Porcaria de girosfera, gente. Não dá, gente. É muito caro girosfera. Pra fazer essa parada tem que valer muito a pena, velho. Tá, eu fiz essa girosfera porque, tipo assim, é uma girosfera que tava mais ou meninha e estavam me pedindo pra fazer. Eu não imaginava que ia gastar tanta dinograna essa girosfera. A outra foi bem mais barata, essa daqui foi realmente bem cara. Mas não tem problema, gente. Ganhamos alguns pontos de DNA aí, de DNA não, de lealdade. Fora isso, né, gente, tem uma parada muito legal que eu consegui aprender lá, que é a experiência, gente. A experiência é o que conta. Sempre a gente tem que agradecer a experiência, cara. Porque, ó, a gente aprendeu um pouco mais sobre a girosfera. Ela é aleatória, não tem essa de, ah, a girosfera vem só um bicho. Nada a ver, mano. Nada a ver. Mas, enfim, cara, muito top. Curti demais jogar essa girosfera. Uma pena que o prêmio que a gente conseguiu foi horrível. Horrível demais. E uma coisa também que tá acontecendo aqui é o passe tá quase acabando. Próximo vídeo, provavelmente, gente, a gente vai estar falando sobre o novo passe aí. E já iniciando aqui as primeiras missões aqui do passe, do novo passe de batalha, né, que vai vir aí, cara, muito, muito legal, beleza? E também eu quero mostrar a vocês aqui, gente, este carinha aqui no final. Quem assistiu até o final, deixa aí nos comentários. Eu assisti até o final e vi o touro, gente, grande touro aqui, eu ganhei ele no pacotinho, gente. Eu vou mostrar a vocês aqui, ó, Vini Notícia, calendário, tem esses pacotinhos que ganha aqui, ó. Beleza? Calendário 2. Aqui no calendário 2, daqui a 5 horas vai ter esse negócio ali, ó. Enfim, é um pacotinho desse aqui, ó. Esse pacotinho mesmo aqui, é, na verdade, nem é esse aqui. Ó, foi um pacotinho semelhante a esse. Veio o touro, gente. Tá? Veio o touro no pacotinho. Curti muito, ganhei ele. Será que foi num desse? Não, olha isso aqui, absurdo, hein? Caraca, chance de ganhar um Indominus, gente. Legal pra caramba. Poderia vir de Nograna, né? Jogo. Mas tudo bem, não tem problema não, não vamos reclamar. Mas eu ganhei o touro aí, gente. Então, hashtag touro, hashtag assistir até aqui. Não esquece de deixar aquele like e de se inscrever no canal. Porque, cara, vocês ajudam muito o Mano Vagante com isso, tá? Então, valeu, falou. Fui, maninhos.